uma vez. A gente acampou uns 25 metros aqui para cima. A gente resolveu fazer uma jantinha aqui na natural. E a gente resolveu descer e usar esse espaço porque tem algumas pedras em volta. Então a gente fechou bem. Se você olhar a nossa fogueira, tá toda em pedra, para não ter perigo de alastrar. Vamos fazer um arrozinho aqui, bem tranquilo. Um baconzinho do lado. A linguicinha já está ali aquecendo também. E é o que a gente tem para hoje. Noite muito bonita, tempo muito gostoso. Vamos ver o que acontece aí nos próximos dias. Um abraço, até a próxima.